Todos os anos, o grupo comunitário da Alto de Lisboa organiza o evento para comemorar o Dia dos Avós. Bom dia, como se chama? Bom dia, meu nome é Sónia Gaivota. O que está aqui a acontecer hoje? Hoje estamos a comemorar o Dia dos Avós, em que é uma parceria das várias instituições aqui da Alta de Lisboa, da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa, da Almeirim, Creche Santa Clara, em que há um convívio entre crianças, entre idosos, entre adultos, pais. Viemos para aqui fazer um piquenique hoje. É um momento que reúne os utentes de várias instituições locais e tem como objetivo promover sinergias entre as mesmas. Bom dia, como se chama? Eugénia Leitão. E que entidade representa? Santa Casa da Misericórdia de Lisboa. E o que está aqui a acontecer hoje? Hoje está aqui a acontecer um convívio entre várias instituições do âmbito geográfico do nosso grupo comunitário da Alta de Lisboa, em que envolve quer os idosos, quer as crianças, quer os jovens. A manhã foi preenchida com muitas atividades. Leitura de um conto em conjunto entre mais novos e mais velhos do centro de local, animação musical, dança, tambores, piquenique partilhado, jogos tradicionais. Olá, bom dia. Como é que se chama? Olá, bom dia. Sou Adelaide Matias. Que instituição representa? O CAI da Cruz Vermelha, da Santa Casa Misericórdia de Lisboa. Trabalhamos com crianças na valência de creches e jardim de infância. E o que é que se está a passar aqui hoje? Estamos numa atividade intergeracional a festejar o Dia dos Avós com a comunidade e parceiros. Obrigada. Nada, bom dia. Este evento promovido pelo Grupo Comunitário da Alta de Lisboa vai na sua 5ª edição e é uma das atividades onde a participação dos residentes mais se faz sentir. Imagem de Lara Costa, som de Wilson de Pedro, reportagem Ariana Varela e Edson Miranda, voz de Denise Nampula.